esta luta. Perdemos a vantagem. Perdemos a liderança. Estamos vencendo esta luta. De inserção tática aliado desativado. DXCR aguardando. Vante disponível para envio. DXCR, inimigo na sua alma. Oh.
estamos quase lá. Terminem isso e acabem com eles. Os mercenários vão pensar duas vezes antes de tentar fazer isso de novo.